Olá, eu sou a doutora Daniela Seitenfuss e vim fazer umas considerações a respeito da placa do bruxismo do sono. Ela protege os dentes, as próteses e restaurações dos desgastes que podem ser causados pelo bruxismo. Para isso, ela deve ser feita de resina acrílica, que é um material rígido. As placas flexíveis não são indicadas. Ela também deve ser lisa, sem edentações e bem ajustada. Esses ajustes devem ser feitos periodicamente por um profissional capacitado para tanto. E a higiene dela deve ser feita sempre antes e após a utilização.